Mu, chegando aqui com mais um vídeo no canal, galera, dessa vez trazendo o jogo Heidsieg. Vamos jogar aqui, ele é um jogo de RPG de ação. E pelo que eu vi mais ou menos do jogo, a gente meio que pode reviver o passado para consertar os nossos erros e tal. Temos que tomar algumas decisões aí moralistas, eu acho que é isso. Então vamos conferir aqui, o gráfico do game parece ser interessante, diferente. Então vamos conferir, acredito que eu vou gostar desse jogo. Então bora lá, vamos começar aqui, ó. Vamos pegar um slot aqui vazio, o jogo tá em inglês, né? Pensei que poderia estar em português, mas... Ah, vamos ter um nível de dificuldade aqui, vamos deixar no normal, inverter a câmera não, vibração médio, alto, vamos deixar médio. E vamos dar start. E aí galera, já estamos aqui no controle do nosso personagem aqui, o Jehan.
E vocês viram ali que no começo teve uma parte da história que comenta, né, que ele, tipo, ele tá atrás da redenção, né, de consertar um erro do passado dele que meio que acabou ali destruindo a cidade natal dele que vocês viram ali no começo, né? Então, te encontrou aqui essa menina aqui, acho que é uma menina, né? Pediu um favor aqui pra gente ajudar algum amigo, alguma coisa do tipo. Tá em inglês também, né? Não vou entender tudo 100%, mas acho que eu entendi isso. Então, vamos lá. Vamos começar aqui a missão, ó. O X ele dá um dash, bolinha, quadrado, triângulo não faz nada por enquanto, tá? Acho que só quando a gente chegar na parte de batalha, de combate, ele habilita aqui os movimentos, né? Apareceu uma mensagenzinha ali. Ó, que é isso? Interagir. Tá, vem uma mensagem aqui, não sei o que do herói. Tá, isso aqui, a gente bate nisso aqui. Que é isso? Ah, isso aqui machuca, a gente não pode bater neles. Ó, muralha. A moral está cheia. Tá, então vamos entrar aqui. Opa, agora sim. Acho que vai vir tipo uma parte de tutorial, né? Vamos com essa espadinha vermelha aqui. Hurtless Combat. 6 hits combo. Ah, tem que fazer um combo de 6 hits. Vamos lá, vamos tentar aqui. Vou até ficar quieto aqui e concentrar, hein? Aí, conseguimos aqui derrotar os primeiros inimigos. Fazendo ali o combo ali, né, de 6 hits. Também habilitou uns outros poderes ali, tipo, o bolinha ali, tipo, ativou um rage, né, o modo rage. E o triângulo ali é um golpe mais forte, né, para dar uma finalização. Pessoal que já tá assistindo aí, deixa o like, né, lembrando aí, se inscreva no canal também, comente embaixo aí para saber o que vocês estão achando do vídeo. E aí, habilitou aqui e tal. E aí, como é que eu faço para ir pro outro lado? Dá pra quebrar aqui? Não dá. Como é que a gente passa lá pra outra parte? Tem que fazer alguma coisa aqui. Pensei que já habilitar ali. Ah, tá. Aqui, ó. Tem um negocinho aqui, né? Doente. Aí vai abrir a porta lá. E aí a gente vai continuar bonitamente. Então vamos lá. Ó, o X aqui dá o dash, né? Sempre aproveitar esse dash. Pra ajudar nós. Não dá pra virar. Ah, dá pra virar a câmera aqui, garoto. Na lógica direito, nós vira a câmera. Que a tecnologia, hein? Portão automático aqui. Aqui dá pra fazer alguma coisa? Não. Que é isso? Que é isso? Puxe. Ah, tá. Ah, tá. Ah, se a gente apertar o R2 ele joga pra. Ah, tá. Já até sei o que a gente tem que fazer. Ah, caramba, sai daqui. Negócio amigo Dudu ali, pô. Perdi sangue de besteira. Mas ele bichinho é lento, hein? Perdendo sangue de besteira, garoto. Aê. Aí, vamos continuar aqui.
A gente pegou esse papel, esse scroll aí. Não sei que pra que que vai servir. E aqui, que a gente faz agora? Será que dá pra gente passar aqui? Ah, dá sim. Pensei que ia perder sangue ali. Aí, mais inimigos. Opa, inimigo diferente, hein? New class. Nova classe de inimigos. Vamos lá, vamos enfrentar aqui. Aí, pegamos uma chave aqui pra gente abrir essa porta, provavelmente. Vocês viram que esse inimigo aqui a gente teve que rebater, né, os ataques dele pra conseguir derrotá-los, né? Diferente. É tipo um outro jeito de derrotar o inimigo, né? Vamos aqui interagir, abrir a porta. A gente já pegou a chave. E vamos continuar aqui. Aê, mais uma leva de inimigos derrotados. Vamos interagir aqui. Essa aqui deu um pouquinho mais de trabalho, né? Pegamos uma outra chave. Tem mais aqui, ó. Negocinho pra encher a moral. Tô esquecendo de mexer a câmera, cara. Tô meio burro aqui na câmera, mas vamos lá. Vamos interagir aqui. Vamos abrir uma nova parte do cenário. Vamos avançar aqui no jogo. Tô curtindo, hein, galera? Gráfico do jogo legal. Jogabilidade de boa também, intuitiva. A gente chegou aqui na fonte e vai ter uma historinha, eu acho.
Aí rolou uma historinha ali do Kumar, né? Que é o personagem, o amigo dele que a gente tá atrás aqui pra ajudar. Vamos lá, vamos continuar aqui. Que eu acho que já tá ficando longo esse vídeo aqui. Eu não quero que ele fique tão grande, né? Ó, parece que vai ter um chefe aí, ó. Carinha diferente por aqui, vamos ver. Your monster. Olha lá, ixi, agora chegou, hein? Arthur. Ixi, mano, o cara que matou o pai dele, hein? Vamos lá, a gente vai tentar matar o carinha aqui, né, mano? Aí, galera, conseguimos derrotar aqui esse chefão aqui que, né, na história ele disse que matou o pai aqui do nosso Jehan. Vamos lá, tava no osso ali, eu pensei que ia morrer, mano, tava com sanguinho pequeno, eu usei o rage ali. Ah, acho que já abriu a porta, não tem como pegar nada. Vamos ver aqui o que vai continuar. Vamos lá, vamos aqui pra frente. Aqui, ó, o Kumar. Ih, o cara quer se matar, mano. Vamos prestar atenção aqui na história.
E aí, galera, voltando aqui, vocês viram ali que apareceu, né, o ato 1? Nossa, a gente conversou lá com o Kumar, né, o nosso melhor amigo, e a gente não conseguiu salvar ele, né, o cara se suicidou, foi pesada ali a cena. Aí eu não sei se as minhas escolhas ali das palavras poderia ter mudado esse resultado, né, mas eu acho que eu escolhi bem ali, no que eu entendi do inglês. Mas é isso, galera, eu vou ficando por aqui. Lembrei de deixar o like, se inscrever no canal, comentar aqui no vídeo também. E é isso, beleza? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem de olho no canal, que vira e mexe eu vou estar trazendo joguinhos diferentes. Ver se também a gente traz lá nossas séries aqui de praxe, que é o FIFA, Fórmula 1, ver se a gente volta também. E outros joguitos por aqui, beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Valeu e fui!